Começando agora um Celta. Nesse aqui eu vou fazer o tampão, não tinha o original, já comecei a fazer os desenhos. O Igor aí tá na parte de instalação, vai ser 469 Snake, caixa com sub-DD e alto rádio, e módulos encarantes. Daqui a pouco vocês vão ver esse projeto finalizado.